pedindo logo desculpa aqui o pessoal mais idoso que vai escutar essa música aqui. O pique é mais acelerado, sabe? Mas é uma música que eu tô protestando, porque antigamente, na época do Cruzeiro, quando eu ostentava mais, não tinha stand de muriçoca, não, moço. Agora é um zunido nos ouvidos para dormir. Aí, programa em pauta hoje. Estamos aqui recebendo dois empresários do mundo do forró, que estão há muitos anos com vários artistas. E tem um produto aí que ele vem mostrando para todo o Brasil. E hoje fazendo uma visita aqui em Santa Bárbara do Oeste, ao amigo vereador Giovanni Bonfim. E eles vieram tomar um café conosco. Aproveitando a passagem deles, vamos estar conversando com o Valdir e com o Igor, dois empresários do meio do forró aí, que empresaria muitas mãos. Tudo bem, Valdir? Tudo bem, boa tarde. Boa tarde ao pessoal de Santa Bárbara do Oeste. Você sabia, rapaz, uma novidade? Eu tenho duas nacionalidades, sim. Eu nasci em Rio das Pedras e sou registrado em Santa Bárbara do Oeste. É barbarense. Eu sou barbarense. Quantos anos está em São Paulo, Valdir? Eu estou em São Paulo já há 25 anos. A gente está trabalhando com forró, rádio. Eu trabalhei com rádio 10 anos em São Paulo na rádio imprensa. E depois a gente começou a empresariar alguns artistas que, graças a Deus, aconteceu. É um prazer estar com você aqui. Igor, tudo bem? Tudo bem. Você está já há muitos anos no forró também? Eu tô praticamente uns 10 anos, né? 10 anos. É, 10 anos. E agradecer o convite seu aqui, ao vereador também Giovanni Bonfim, né? Ter recebido a gente aqui na Câmara. E a gente vem trazer para vocês aqui o sucesso do momento, né? Oi, Igor. É, o rei da Cacilinha. Você tem um sotaque assim, você veio de onde? Você não é paulista? Sou paulista, só que eu morei muito tempo numa cidade chamada Vertentes, Pernambuco. Fica perto de Caruaru. Você pegou o sotaque nordestino. Aí eu tenho eu tenho um sotaque. E a maioria das bandas que eu trabalho, venho trabalhando, a maioria das bandas é da Bahia. Ah, então eu acabo pegando o Brasil tem várias vertentes. Exatamente. Né? Valdir, só para a gente dar o tom na nossa entrevista, a gente nós somos primos. Verdade. Às vezes a gente se vê, eu sempre falo do seu pai, do Zé Barreto, autor de grande sucesso da música Amor Rebelde. Verdade. E várias músicas do Teodoro Sampaio. Como está ele? Ele está em Goiás? Está em Goiás. Meu pai ele está morando em Goiânia, né, em Goiânia. Meu pai já está com 72 anos. Meu pai tem 250 obras gravadas. Entre Teodoro Sampaio, Chico Rei Paraná e um monte de duplas aí, né? Paula Fernandes. Inclusive, o primeiro vinil da Paula Fernandes em 93, era um vinil ainda na época. A música de trabalho dela, da Paula, era dele e minha. E do Wagner Rosado. Wagner Rosado. Era a nossa música que ninguém conhece, porque na época a Paula era criança. Mas meu pai tem muitas obras gravadas com vários artistas sertanejos, de nomes, né, conhecidos no Brasil todo. Tá lá, curtindo Goiás, mas, né, manda um abraço para o pessoal de Santa Bárbara do Oeste. Estou com muita saudade dele, que eu me lembro do meu pai cantando junto com ele. Verdade. Seu pai aprendeu a tocar violão com meu pai. Verdade, verdade. Nós estamos, e o seu pai, através das suas composições, se você falar o nome do Zé Barreto, quem gosta da música Amor Rebelde, tem todo sucesso, se conhece. É. E às vezes eu falo, que já falei, comentei com o Denis Moraes, que é o diretor do SB 24 Horas, da TV 24 Horas, da música, que é do meu primo. E quando a gente comenta assim entre amigos, porque muitas coisas soam como mentira. Então a gente tem que tomar cuidado com o que a gente fala. Cuidado, cuidado. Tem que tomar cuidado. A gente vem de uma família de músico, de gente que da música, dupla, meu pai cantava com a minha mãe. Várias gerações. Várias gerações. A gente tem uma história nisso. Por exemplo, esse rapaz aqui representa hoje um nome que está rolando em todo o Brasil, até fora do Brasil, que é o cantor da música da muriçoca. Vamos falar um pouco disso, Igor. Cara, o Rei da Cacibinha é um artista baiano, né? Pega pra nós lá o... Isso, eu tô até assim, pedi até desculpa, né, para o pessoal que acompanha o programa. Esse aqui é só a foto dele, do cartaz, o câmera focar aqui. E, infelizmente, Fábio, hoje o pessoal tá... A gente está tendo um grave problema com ele de clonagem em cima da imagem dele. O pessoal você já apareceu. Vem se aproveitando, não só aqui, hoje é no Nordeste todo. É. Região do Piauí, Maranhão, Bahia, o pessoal vem clonando muito ele lá. Ele surgiu no ano passado, no mês de outubro, agora tem faz um ano que ele surgiu, com o hit da Moriçoca e da Pop 100, que estourou o Brasil todo. E veio para São Paulo, agora para o Sudeste, aqui em São Paulo já é um sucesso. Rio de Janeiro também é onde a gente faz ele.
E o resto do Brasil tem feito muito show, tem feito uma média de 40 shows por mês hoje. Eu, quando tiver a oportunidade de falar com ele, vou falar que ele está muito bem representado por você. Não, você sim, eu quero... Conhece a música, conhece a essência, sabe de que é trabalhar com um artista, um popstar, que é o caso dele, uma coisa emergente, que está fazendo sucesso, mas também tem estrada. Isso dá um alicerce, porque agora aparece gente de todo lado, né? Inclusive, eu queria até fazer um compromisso com você, aqui para o seu programa, que semana que vem, dia 16, 17, 18, ele está em São Paulo. Vou ver como é que vai estar a agenda dele, vou ver com o pessoal da assessoria de empresa dele, ver se tem a possibilidade de trazer ele aqui. A gente tem um lugar bacana para recebê-lo, a gente tem, não é da gente, mas está à disposição. Sim. Tem um lugar que nós recebemos artistas, tem uma estrutura bacana, a TV está bacana, então a gente tem como receber, a gente tem um lugar fechado, com segurança, que pode vir almoçar, jantar, se quiser pode pousar, tem toda a estrutura, não, tem uma estrutura. Que é isso que eu falo de estrutura, Walter. Quem não tem estrutura não se estabelece. Não. Verdade. Não é verdade? Verdade. Como você vai trazer um cantor, por exemplo, para vir bater um papo, conhecer a gente? E você tem que ter estrutura para receber. Sim. Que hoje ele recebe convite de jogadores de futebol, a gente estava comentando em off, ele está no lugar, convite para todo mundo. Vou já ter um exemplo aqui, o Daniel Carvalho. Sim. Que está jogando no Barcelona, da Seleção Brasileira, que é fã número um dele, o Hulk. Que é atacante da seleção também, que está na Rússia. Ronaldinho Gaúcho, do momento, Hulk. Que é fã dele. Pozenito, o Wagner Love, que é atacante do Corinthians, que gosta demais do trabalho dele. Né? E eu estou sabendo que ele vem com uma novidade aí. Em breve vamos estar falando de uma música que eu tenho certeza que vai ser. Mas eu queria que ele falasse dessa música pessoalmente com você, semana que vem. Será uma honra, se a gente puder entrevistar, será uma honra. O site SB24, o portal. A SB 24 horas, nós fundamos, eu e o Denis Moraes, a TV 24 horas, tem mais de um ano, né, Denis? Sim. E vem dando muito certo, e a gente vem com um trabalho arrojado, trabalho bem no chão. Quando chega alguém novo, assim, no site ou na TV, já chega com muitas ideias, fala, calma, vamos devagar, que já está funcionando, a coisa já está acontecendo. E tem que ser rápido, a hora que você me ligou, eu estava numa outra reunião, saí, você me ligou, vim falar, vamos para ver, meu primo, que vai ter, a gente não se fala. E outra, porque a gente sempre compartilhou música. Com certeza. Tem um outro primo nosso ali em Rio das Pedras, o Wagner, sempre a gente compartilhou música. Tá na nossa família. É verdade. Meu pai cantava, da minha mãe, meu primo, que é o Zé Barreto, o pai dele, cantavam junto. Eu tenho lá um vinil, que uma hora eu quero mostrar pessoalmente pro seu pai, minha mãe e meu pai cantando. Isso é maravilhoso. Eu e o Valdir crescemos com o Sartor, antes de vocês irem para São Paulo. Foi. E faz muitos anos que eu lá. Tenho muita saudade de você estar aqui. É bacana. Mas só que nós não perdemos os laços. Sempre a gente está se falando, a essência, tá, né? Se procurando. Não perdemos a essência da nossa certeza, família. Com certeza. Nossa família é unida. Isso é importante. Né? Nossa família é unida. Mas falando de vários produtos, você tem outros trabalhos também, tem vocês, trabalhos, tem os próprios, eu, tem parceria. O Valdir, né, é representante de algumas bandas que vêm do Nordeste para São Paulo, né? Eu tenho mais um produto que é a Djavu, que é um produto que é conhecido nacionalmente, que já fez turnê na Europa já algumas vezes. Tem o Raça Chinela, que é um outro produto de Vitória da Conquista, que é de onde eu ainda quero, que é de Vitória da Conquista na Bahia. É sul da Bahia. Isso. E pelo que o carinho que você fala com ele, deve ser um ser humano. Ele é um bom cara também, fantástico, cara. Tudo que está acontecendo na vida dele hoje é que ele merece. Ele é um cara que há um ano atrás trabalhava num posto de gasolina, ele ganhava R$1.000 por mês. E hoje acontecendo essa bolsa. E ele até brinca nas entrevistas dele, não sei se você acompanha algumas entrevistas que já foi, que ele fez o CD em 2 horas no quarto de hotel. Quando tem estrela, tem estrela. Então, assim, quando tem de acontecer, acontece, né? Eu e o Valdir também em rádio há 200 anos. Mas deu certo, deu bagagem. Deu certo. Deu bagagem porque... Só pra você ter uma ideia, a força dele, em uma das músicas dele, que é o hit da música, só que tem mais de 60 milhões no YouTube hoje. A gente é focado muito em número, TV da web foca em número, site foca em número, sabe os acessos, ele controla todos os acessos. Nós temos Santa Bárbara, os números nossos, Santa Bárbara, depois aqui na região... São Paulo, Americana. São Paulo, depois Santa Bárbara, São Paulo é a cidade que tem mais acesso do site. Ok. Olha que maravilha. Então, e depois a cidade Americana. Estamos com um trabalho também
crescendo muito em Piracicaba. Onde a gente vê um foco que dá para crescer. Bacana. Vocês vão estar em Piracicaba daqui a pouquinho. Sim. No Sindicato da Alimentação. Vamos lá conhecer o Fanny Luiz, que é nosso amigo. Que faz grandes eventos lá no Sindicato. E Valdir tem um produto que é conhecido nacionalmente também, que é o Latitude 10. Latitude 10. Que é uma banda baiana. Verdade. E eu quero falar, pessoal. Tem o Capa de Revista, que é um produto nosso também. Capa de Revista, sou fã. Gosto demais. Tem um produto de Minas Gerais que a gente trabalha também, que é o Camisa Suada, que é um produto muito bom. Eu, quando me formei em. E não esqueça também que eu tenho os meninos ali, que é da Bahia também, que é o Bonde dos Playboys. Também conheço. Eu conheço muito o forró, pela amizade com o Valdir, nós somos primos e tal. E ele foi o que revolucionou, trouxe o forró para o interior. Esse moço trouxe o forró para o interior. Principalmente para o interior de São Paulo. Lá já tem casas nordestinas, aqui está começando no interior também a criar-se. Mas você trouxe o forró para o interior, quando ninguém acreditava. Ninguém acreditava, você muitos anos, o forró para cá. E eu fiz o meu TCC na faculdade em cima de forró. Então, como que eu cheguei nas bandas? Primeiro eu fui lá na Zona Leste de Santa Bárbara, os lugares que vendem CDs lá, tem muita gente que veio lá do Nordeste, eu fui lá e comprei. Os pirateiros, né? Comprei vários, um pacote de CDs e fui ouvindo. Aí eu conheci Capa de Revista, conheci Déjà Vu, esse, tudo esse pessoal esqueci da música. Esqueci de falar um outro produto também, não posso esquecer, que é o Nelson Nascimento, que é o Ida Pisadinha, que a gente representa bem, que é um dos artistas mais humilde que existe no meio do forró, então, que é de Monte Santa Maria. A Pisadinha, ela veio do Nordeste. Do Breg Vinho. Com o Breg Vinho. É da mesma cidade deles, que Monte trouxe, Santa. Né, a Pisadinha, que depois o Israel Novaes modernizou como um outro ritmo, mas na verdade é a Pisadinha. É o Arrocha Universitário. O Arrocha é a Pisadinha, um nome outra roupagem, né? Roupagem, mas não deixa de ser essa. Sim. Mas bacana, foi legal também essas tendências, né? Mas sabe uma coisa, Flávio, que eu sempre tive vontade de falar para as pessoas aqui da região de Santa Bárbara, Americana? Essa experiência da minha vida com a música nordestina, porque eu não tenho assim, nada de nordestino, só a cara de baiano, mas, né? Que eu até fico feliz quando as pessoas me chamam de baiano. Mas na verdade eu nasci aqui na região, meus pais, você sabe disso, né? Por parte de pai, mãe, parte de mãe são descendentes de italianos, né? Daqui de Santa Bárbara. E meu pai, a família toda daqui da região de Santa Bárbara, de Americana, de Rio das Pedras, Piracicaba, enfim. E eu fui para São Paulo e fui trabalhar numa rádio em São Paulo. Não sabia cantar, desafinava, então falar acho que foi um pouquinho mais fácil. Como dizem, falar até papagaio fala, né? Então deu certo. E lá eu comecei a trabalhar com sertanejo lá em São Paulo, em 91. Sim. Em 91 eu comecei a trabalhar com sertanejo. Mas aí eu não consegui, eu conheci um rapaz chamado Frank Aguiar. Todo mundo já conhece Frank Aguiar. E eu comecei a fazer uns shows lá nos bairros, que era na região lá, usando o programa de rádio que eu tinha, e assim fui entrando no forró. Lá em São Paulo, você tem uma ideia? Pra quem não sabe da minha origem, né? Que às vezes não dá tempo de se conhecer e falar. Ninguém imagina que eu sou do interior de São Paulo. Pensa que eu sou da Bahia, do Pernambuco, do Ceará, do Piauí, enfim. Porque eu vivo 24 horas música nordestina, hoje. Né? Depois eu lancei um cantor chamado Washington Brasileiro, que graças a Deus fez sucesso. Aí eu lancei também, uns anos atrás, o Risca Faca, Pedro Moreno, foi o que lancei também. Risca Faca, depois eu trouxe da Bahia uma banda chamada Latitude 10, que é de Candeias, Madre de Deus da Bahia. E a gente vem dando, há muitos anos, dando certo nesse mercado do forró, que eu acabei gostando, porque é um mercado muito bom, é um povo muito bom. É um povo maravilhoso, um povo que sabe receber a gente com carinho, que sabe receber a gente com amor, que não tem esse negócio. Eu tô nesse negócio há 25 anos já, ou mais, e tô feliz, apesar de não ser nordestino, mas eu tô muito feliz por trabalhar com músicas nordestinas. Apesar de gostar também demais, tem origem sertaneja, que isso não tem como fugir disso. Seu pai, quantos anos o primo tá lá em Goiás? Faz muito tempo. Há 30 e poucos anos já. Aí já teve várias duplas, palhaço de circo, compositor, cantor, é um artista, é uma referência. Infelizmente, viu, o forró, hoje mais não, mas uns
15 anos atrás, quando foi que eu cheguei do Nordeste para São Paulo, você ia na casa de show, você ia muito discriminado. Infelizmente, o pessoal tinha um preconceito. Quando eu comecei a trabalhar em feira, era sertanejo. Depois virou preconceito quanto forró. Agora, hoje, graças a Deus, o forró, pra gente que sobrevive com forró, a gente que trabalha com forró, como o Valdir falou, 24 horas por dia, tá mais fácil. Hoje tem um Avião de Forró, que é uma banda que toca para a elite. Tem o Wesley Safadão hoje, que é o artista hoje mais estourado do Brasil, que está tocando todos os rodeios. O cachê dele hoje, para você ter uma ideia, ele está em torno de 300, 400 mil reais. Sim, calcinha preta. Calcinha preta. Então, hoje, graças a Deus, o forró hoje rompe essas fronteiras de preconceito, né? E São Paulo é feito para o Nordeste. Eu terei o maior prazer em entrevistar o artista, o cantor John Falcão, que é o cantor da música da Muriçoca, é o original, é o autêntico, o verdadeiro, como artista, e terei o maior prazer de entrevistá-lo. A gente tem um amigo em comum, que essa música deles, não imaginava que o Valdir ia me ligar hoje. Sempre ele, quando aparece assim, tá viajando com um artista, a gente nunca combina nada. Nossa família, quando fala de música, às vezes aparece do nada, mas sabe que está ali, que pode contar. E por ele, porque um apresentador de televisão quer entrevistar gente famosa, faz parte, e isso é bom para o programa e é bom para o cantor. Verdade. E também pela música dele, que em comum temos um amigo nosso que a turma fica brincando com a música da Muriçoca, tá, com o vídeo. Você viu, tem até o vídeo baixado aqui no meu celular. Então, a minha mulher acabou de me ligar e falou: tira uma foto do cartaz do artista. Então, quando ele estiver conosco, ele vai... Não, eu te prometo que vou marcar, até porque quero marcar com você, deixar agendado já, vou vir eu, ele e Valdir aqui, sábado, próximo sábado agora, dia 17, tá doido, aqui pra gente almoçar junto e você conhecer ele. Só nos avisamos, a gente tem lugar para recebê-los, vai almoçar conosco, lugar reservado. Já vamos deixar registrados tudo isso aí. E grava com ele... Giovanni, que gosta de música, maestro. Eu quero trazer também a galera do Bom dos Playboys. Legal, a gente já faz um blog. Vou ver se eu trago o pessoal da Deja Vu. Bacana, entendeu? A gente fica no aguardo. Valdir, vê se traz também o pessoal da Agenda 10. Vou ver como é que tá a agenda, porque cada um tem sua agenda. Eu desejo para vocês sorte na sociedade de vocês. Vocês são duas pessoas do meio. Vou estar falando isso, então ele está bem representado por vocês, que conhece a origem do forró e da música, não só do forró, da música no geral. Sabe como lidar com vendedores de show, sabe chegar no divulgador, sabe chegar no pessoal da TV. Vocês são pessoas que esse fenômeno, se bem alinhado com as pessoas certas, ele não é uma chuva que passa, é uma coisa que fica permanente. E aqui eu queria deixar até... pedindo licença para vocês, já até o apelo para o pessoal, quando vê um show anunciando aqui no interior de São Paulo. Vamos passar o telefone, o Daniel vai estar pegando aí, antes do programa, ele vai pegar algumas coisas. Infelizmente, algumas pessoas se aproveitam da situação dele. E vai colocar, e a gente vai colocar o telefone original aqui em São Paulo para a contratação de shows. Isso, o telefone, você pode estar ligando 011-98758-7210, fala comigo, Igor. Pode estar ligando para a Valdir também, que é o 011, né? 98237-0690. Fala com o Valdir Barreto ou comigo, tá? A gente faz o Cacibinho. Porque às vezes o Cacibinho é original. Exato. Tanto só o Cacibinho como essas outras bandas que eu citei. Que é o Capa de Revista, Capa de Revista, showzão. Camisa Suada, Nelson Nascimento, Banda de Javu e Bom dos Playboys. Tá certo. A gente está junto aí. Obrigado pela visita. Favor, muito obrigado. Um abraço ao vereador Giovanni Bonfim, que nos recebeu aqui no seu gabinete, aqui, uma pessoa maravilhosa que eu conheci hoje. É uma pessoa que estou vendo aí que tem muito a oferecer. É da música também. É da música, né? A música é uma coisa maravilhosa. Aproxima as pessoas, aproxima os países, aproxima todo mundo. E obrigado por nos receber aqui. Estou muito feliz por você, feliz por todo mundo, muito feliz por estar aqui hoje. Muito obrigado. Obrigado, Igor. Muito obrigado. Claro, eu agradeço também ao vereador Giovanni Bonfim. E falar para ele que em 2016 estamos juntos, né?
Ah, é? Você faz uma proposta. Vamos ver o que Deus prepara. Exatamente. Né? Então tá certo. Obrigado, Denis. Pessoal do SB 24 Horas da TV, 24 Horas, programa em pauta. Hoje com dois grandes empresários do forró, que representa vários artistas em todo o Brasil. O Valdir e o Igor, aqui no programa em pauta. Muito obrigado. Voltamos na próxima segunda-feira. Pedindo logo desculpa que o pessoal mais idoso que vai escutar essa música, que o pique é mais acelerado, sabe? Mas é uma música que eu tô protestando, porque antigamente, na época do Cruzeiro, quando eu ostentava mais, não tinha stand de muriçoca, não, moço. Agora é uns unidos nos ouvidos pra dormir, ninguém aguenta. Eu fiz a música da muriçoca. Dá uma batida e vai, solta a batida, vai, Júlio Beba. E a muriçoca, soca, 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 soca. E a muriçoca, pica, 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 pica. Oi, a muriçoca, soca, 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 soca. Só que a muriçoca, pica, pica, pica. Esse é o rei da cacimbinha, moço, é original. Sola essa porra aí, meu tecladista, vai. Juro beba. O tecladista aqui, eu achei. Tá passando fome na rua, dois pra tocar, mas eu. O rei da cacimbinha, vambora. E a muriçoca, soca, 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 soca. E a muriçoca, pica, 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 pica. Deixa baixinho que eu vou cantar ele. Eu quero dormir de noite, não consegui dormir. Os unidos nos ouvidos, a muriçoca vem aí. Eu quero dormir de noite, não consegui dormir. Ai, os unidos, vambora, vambora, ai. E a muriçoca, soca, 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 soca. E a muriçoca, pica, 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 pica. Oi, a muriçoca, soca, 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 soca. Lá em São Paulo, vai ser outro exemplo que eu era tenor. Eu disse pica, pica. Puxa o solinho, Júlio Pé, vamos embora, que essa música é boa demais, a minha teoria. Inclusive, tô até fazendo agora. Quando a gente toma uma cachaça, 51, aí sai no meio da virada na quieta, né? Que não é bom demais. Deixa baixinho, outra parte. Tô querendo dormir, mas eu não consigo. Muriçoca vem morder o meu umbigo. Tô conseguindo dormir, mas eu tô na merda. A muriçoca vem ficar na minha perna. Soca, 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 soca. E a muriçoca pica, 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 pica.